Comunidade área Comoro lamenta o pessoal de serviço na Mentucira tamba feriado e a loro sábado no domingo. E a Fulan Hiracliuba, autoridade do município de Ilha Arucona, a companhia China Harbour, onde utiliza equipamentos modernos, onde elas estão para lixo e a capital de Ilha, mas a realidade é que a loro lixo continua a sair preocupação pública, lixo na cleca e a estrada pública. Antes, nesse departamento de serviço de saneamento do município de Ilha reconhece e a falhança onde acontece com a atmosfera e a Dili, também equipamento moderno a mostrar lixo onde o governo só se amuta com a Nulu Resin, mas também de dar uma careta rito uma calo operação, também operador para equipamento Siracne Sidauquia. Além de caminhonete sirene durante a mostra lixo e a área Comoro, la halo operação onde irá o lixo, também Sidauquia pagamento do governo. Loronho! Tulonau, sama ibu ti, nak kuno lorong tulonau. Tuir oin, oin rau tu sekala nak kuno lorong tulu lorong hat macam ping mai balik. Cara, kami ni ke, ni kereta ini dia itu ni halal di laran ni halal tu mak bayir ni tulu kuno bayir. Tu mainnya kan ni boleh na, ni lebih mai tu mai. Jadi presiden minta kereta bela halal apa dari di laran. Kemudian sura, amini lah dulu. Kemudian sura suri mai fakarin makas. Bagian suring dari gudang ni suring dah. Secara fakar ni nak kuno secara fakar barai ni. Secara kami dia mas secara larangan kumis secara am fakar ni fatin raya. Soalnya sebenarnya para tu lebe. Aku mesti tuku itu. Nee komesa kumudar sila luar biasa sila masuk mana. Lebe kami yang mau soalnya nak kena tambah. Be secara isunya is. Lebe sira husi ekipa balu mai ko hanoi hele ne ada ada sne ya ne am ya ne lisu lai ha be sira kunar sira ma so lisu ne lati re ne rei rei da ko ora sasne si sira komesa lo lisu ne mai husi da luma zampiga ne zampiga meudia ne sira lo lisu ne mai una ne be ko barak sira mai kisto no mukhele ne be am dance ne Amin ne, isu lah dah. Tadau equipamentos modernos iraknê, balos se dá o que utiliza o real dos estão balixo e a capital dele, tamba operator ba equipamento semenos. Tadau ne carreta o equipamentos modernos hito, no caminhoneta limanulo macamos lixo e a cidade dele. Caratina governo o orçamento a conida ba companhia lima ne be manantender, onde aluga caminhoneta a moto limanulo a tua mos lixo e a capital dele. Abraão Amaral, Ziamen.